Não mexe, senão ele cai. Não mexe, senão ele cai. Você viu como tá raso aqui? É, faz tempo que não chove, eu acho. Ah, choveu Oxe! ontem. A Rebeca sozinha. Não tô mandando pra ninguém, tô filmando. Mamãe, O que ela falou? Mãe, você tá mandando pra quem? mamãe, o que é assim no banco? Quem foi andar de caiaque? Eu vou ir andar de caiaque com ele. Então, eu tô falando, ó meu dente. Banguela. Falta só mais 6 dentes daqui, ó. 1, 2, 3. Daniel, tira a mão. Aê! Agora vamos mais uma? O quê?